Vai. Ô, calma. Que isso? É algo sério. Eu não vou conseguir contar. Meu tio, seu irmão sofreu um acidente. Ó, eu quero saber dele, não. Tá me ouvindo? Ele que fica com aquela casca que eles não gostam. Aí eu falei pra pai. ele que ele... Ele sofreu um acidente. Ele se foi. Não. Ele não resistiu. Vou fazer da minha vida sem você. Não. Eu tenho que falar pra ele que eu amo ele, filho. Dá licença. Tudo bem, pai. Ele te amava também. Eu nem disse que eu amava ele. Ele falou antes de partir que te amava. Eu fiquei brigado com ele por causa de uma casa velha, filha. Meu Deus.